Ei, assim como Jesus fala para os discípulos, pode ir. Quem vai segurar vocês sou eu. Eu não sei se você já está se sentindo sozinho. Eu não sei se você já está se sentindo abandonado, até por Deus. Mas lembra aquilo que Jesus disse? Ei, eu vou estar com vocês. Eu estarei convosco até o final dos tempos. Jesus nunca mentiu naquilo que ele nos prometeu. Jesus nunca mentiu naquilo que ele prometeu na sua casa. Você está desesperado gritando, mas Ele está do seu lado falando, eu estou aqui, acalma. Não, é, não, não existe distância, não existe distância que pode te separar de ser alcançado por Jesus. Não existe nada, e a Bíblia diz, nem a morte, nem a dor, nem os demônios, nada pode nos separar do amor de Deus. Nada pode te separar de Cristo.